Olá, meus caros, olá, minhas caras. A gente se encontra mais uma vez para seguir a nossa conversa, né, sobre história. Eu sou o professor Danilo Fé, eu sou homem, negro, estou em um ambiente, estou sentado, meu cabelo é cortado, um pouco de barba. Estou vestindo a camisa vermelha, estou no ambiente que tem os logotipos da Prefeitura de Feira de Santana, da Secretaria de Educação. E atrás de mim, atrás da Prefeitura de Feira, o governo da gente, e Caminhos da Educação. Gente, hoje nós vamos conversar um pouco sobre o Estado absolutista. Eu acho que só essa expressão já instrui a gente um pouco sobre o assunto que é tratado, né? Absolutista vem de absoluto. A gente vai estudar um período da história em que se formaram estados, que se formaram governos, que tinham poderes quase absolutos sobre a vida dos indivíduos, sobre a vida das pessoas, e que o Estado ele era considerado a peça principal da vida e não o indivíduo. Pois bem, mas antes de entrar nesse mérito, a gente precisa fazer algumas distinções do que é Estado, do que é União, do que é país. País se refere a uma parte de território que é governado por um Estado. O Brasil é um país dentro desse território. O Estado é um elemento um pouquinho mais específico. O Estado é uma série de instituições, de regras, de legislações que vão organizar a vida dentro desse país. O Estado são essas instituições lideradas por um ente, às vezes um rei, às vezes um presidente. Nos casos que a gente vai estudar, geralmente organizados por reis. É importante lembrar, pessoal, que após o fim do Império Romano, houve na Europa um período em que não haviam estados fortes. Você tinha uma série de reinos feudais, uma série de depois de cidades que existiam, mas nenhuma tinha esse poder de formar um Estado forte, um Estado grande. Esse processo só vai surgir no contexto que a gente vai começar a estudar hoje. Bem, é importante a gente relacionar algumas pessoas, alguns pensadores que tiveram grande relevância nesse processo de constituição dos Estados. Talvez o mais importante seja esse rapaz aí, Nicolau Maquiavel. Eu acho que a expressão maquiavélico já deve ter sido usada muitas vezes por vocês, né? Fulano é maquiavélico, fulano ele maquina, ele fica planejando as coisas, ele tem um pensamento maquiavélico. É uma expressão que a gente usa muito. Mas por que isso? Quem foi Maquiavel? O que significa o pensamento de Maquiavel? Pessoal, o mais importante que a gente tem que ter em mente é que a principal preocupação do pensamento de Maquiavel era unir as cidades e formar um país. Ele considerava que a comunidade dele precisava de um governo forte, de um Estado forte, e que deveria haver uma pessoa que tivesse a condição de liderar esse processo de unificação. E essa pessoa ele chamava de príncipe. Uma pessoa que, no segundo o pensamento de Maquiavel, tivesse a capacidade de dosar tanto a hora de fazer o bem quanto a hora de fazer o mal. Uma pessoa que tivesse a capacidade de superar os problemas, superar as dificuldades da vida, por ter uma virtude superior. E era essa pessoa que o Maquiavel buscava na sociedade. Esse príncipe capaz de unir as cidades e formar um grande e poderoso reino. Outro
pensador muito importante desse processo é o Hobbes. O Hobbes, ele defendia que deveria se formar também estados poderosos, estados fortes. E ele vai à Bíblia na hora de procurar uma imagem, uma metáfora que pudesse representar esse estado. E ele vai num monstro que a Bíblia chama o Leviatã, um monstro poderoso, um monstro glorioso. E era como esse monstro imenso, virtuoso, glorioso, que amedrontasse todos os inimigos, que era como Hobbes pensava o seu estado, um verdadeiro Leviatã. Outro personagem importante nesse processo é o Bossuet. O Bossuet, ele participa desse processo de buscar uma legitimidade para o líder que iria conduzir esse processo. E ele e o que é que ele faz? Ele associa, ele cria uma teoria chamada Teoria do Direito Divino. Bem, se o objetivo era formar um Estado forte, a pessoa que assumisse esse Estado devia se legitimar em algum lugar. Bossuet buscava na religião essa legitimidade. Ele dizia que era necessário que o rei, para o rei ser rei, era necessária a aprovação divina. E que todo aquele que questionasse a autoridade do rei também estava questionando a autoridade do próprio Deus. Porque na cabeça dele havia um direito divino dos reis ao trono. Ou seja, era Deus que legitimava o rei. Então, gente, a gente percebe já três das bases do pensamento que orienta esse Estado absolutista. Ele deveria ser forte e grandioso, como o Leviatã do Hobbes. Ele deveria ser liderado por um líder virtuoso, capaz de fazer o bem e o mal na dosagem correta, com o príncipe do Maquiavel. E ele deveria também se ver fundamentado em Deus e ter uma autoridade vinda do próprio Deus para exercer seu governo. E eis aí o Luís XV, que foi um rei da França, que representava muito bem essa imagem do que deveria ser um rei absolutista. Essa imagem aí, vocês percebem a glória, o poder, toda a autoridade que vinculava essa modalidade de monarca, né? Mas como se organizava esse Estado absolutista? Bem, o Estado absolutista, ele tinha quatro estamentos sociais que definiam onde cada pessoa deveria estar. Independente, e guardem isso, porque vai ser útil para vocês mais à frente, independente da condição financeira que a pessoa tivesse, ela tinha um lugar social. E esse lugar ia ser ocupado por ela ao longo de toda a vida. Na base da sociedade, você tinha soldados, camponeses, servos, as pessoas que não tinham uma linhagem real, não faziam parte da nobreza. Por mais acima, você tinha os senhores, os cavaleiros, uma baixa nobreza. Mais adiante, você tinha a alta nobreza e o clero, e no topo da sociedade absolutista, você tinha o rei, como soberano, que liderava a nação e que tinha o direito divino, consideravam ele dado por Deus. Então, pessoal, por hoje é isso. O que a gente estudou? A gente estudou o pensamento filosófico, político, que orienta a formação do Estado absolutista. Nós conhecemos o Maquiavel, nós conhecemos o Bossuet e nós conhecemos o Hobbes. A gente conheceu o Luís XV, que foi o símbolo de monarca, de rei absolutista. E a gente percebeu também a divisão social dessa época. Antes de me despedir, eu vou deixar aqui três questões para vocês. Vocês vão procurar na internet me responder qual a principal diferença entre país, Estado e nação. Vocês vão estudar as principais ideias de Maquiavel, Hobbes e Bossuet e fazer um pequeno resumo. E vocês vão descrever a organização do Estado absolutista. Essa é a nossa aula de hoje. Eu deixo meu abraço para vocês. Espero que fiquem bem. Espero que a pandemia não encontre vocês e ansioso para a semana que vem.